Eu avisei. Devia ter cortado a cabeça dessa menina quando ela ainda era criança. Agora quero ver você resolver. Olha só, cresceu dessa aborrecentezinha insuportável. Resolveu virar essa emo-gótica. Resolveu pintou o cabelo de preto e agora quer mostrar as pernas. Até o lacinho essa menina tirou. Que decepção, Lewis Carroll. Pois bem, sabe o que eu acho? Vamos fazer aquilo que deveria ter acontecido quando essa menina ainda era uma pirralha. Vamos. Cortem-lhe as cabeças! Vai, seu paspalho. Mas peraí, a gente não precisa de música pra arrasar. Pode parar, pode parar, pode ir embora já, terminou. Não. Acabou o tempo de vocês, já acabou, pode ir. Não quero saber. Pode ir, já acabou. Eu amo o papai. Você pode estar chamando segurança, chama segurança. Ela é adotada.